Boa tarde a todos. Vamos dar início a mais um webinar promovido pelo Proquali, Centro Colaborador para a Qualidade do Cuidado e Segurança do Paciente, da Fundação Oswaldo Cruz. Hoje o tema do nosso webinar é a prevenção de pneumonia associada à ventilação mecânica. E o nosso convidado, nosso palestrante convidado, é o Rodrigo Pires dos Santos. Ele é o coordenador da Comissão de Controle de Infecção do Hospital de Clínicas de Porto Alegre. Rodrigo, em nome de toda a equipe do Proqualis, agradeço muito a sua presença para estar aqui conosco, trocando, né, um pouco dessa sua vasta experiência na área de controle de infecção e especialmente na prevenção de pneumonia. Obrigada. Obrigado, Maria de Lourdes. É uma honra poder estar aqui com vocês e agradeço também ao grupo do Proqualis. E para a gente poder dividir a nossa experiência, dizer o que, que deu certo, o que, que deu errado, é bem importante. E ouvir, né, o que, que os outros centros têm de experiência também. Lá o Hospital de Clínicas, ele é um centro acadêmico, né, vinculado à Universidade Federal. E um dos pontos importantes na nossa gestão lá é a transparência. Então eu não tenho restrição nenhuma em mostrar o que eu vou mostrar para vocês aqui. Nossos acertos e também nossos muitos acertos e nossos poucos erros, ainda bem, né? Então, a gente vai a fundo nos nossos indicadores, taxas, enfim, coisas que são internas lá, mas que, como um hospital público, a gente também tem o dever e a obrigação, né? E é um mote da instituição de deixar isso público para todos também, né? Eu sou médico, eu sou infectologista, falar um pouco da minha formação. Eu me formei infectologista no intuito de tratar pacientes com HIV, era esse o meu objetivo. Acabei me direcionando para controle de infecção e para prevenção de infecção, que um tema que me apaixonou e que a gente tem muita satisfação em trabalhar nisso, porque a gente, além de trabalhar no indivíduo, a gente trabalha no coletivo e, né, ações que a gente toma e que dissemina fazem muita diferença para muita gente também, né? Então, especificamente falando da prevenção das pneumonias associadas à ventilação mecânica, a gente começou um protocolo lá em 2006, é um pouco dessa história que eu vou falar para vocês, né? Então, eu queria começar primeiro falando do problema, né? O problema das questões das infecções hospitalares, das pneumonias hospitalares, né? Existe essa estimativa que em 2050 as infecções por bactérias resistentes vão ser a principal causa de morte no mundo, superando como câncer, outras doenças infecciosas como cólera, doenças crônicas como diabetes, se nada for feito a respeito. Então, nós temos um grande desafio aí nos próximos 30 anos para reduzir a resistência bacteriana, reduzindo também, pode passar o próximo, infecções. Quando a gente trata de infecções por bactérias resistentes, aí é um pouco mais da importância da gente tratar lidar com a prevenção. Porque quando o paciente tem uma bactéria resistente, os tratamentos são muito pouco efetivos. Dependendo do grau de resistência, a taxa de mortalidade vai variar de 20% a 60%. Quando a gente fala das principais bactérias resistentes hoje, as enterobactérias resistentes aos carbapenêmicos, as KPCs, a mortalidade excede os 50%. E aí a gente fica discutindo tratamentos para esses pacientes e esquece que a gente poderia ter atuado lá na prevenção. Então, isso é mais um mote que nos foca, né, no principal fator hoje, que é a prevenção. E dentro das estratégias para reduzir a resistência bacteriana, uma delas é trabalhar com prevenção das infecções, melhoria nas condições de controle de infecção. É o item 2 do slide. Do ponto de vista da epidemiologia, as infecções... pode passar o próximo, por favor? As infecções de pneumonia, elas são variáveis e podem ocorrer em 10% a 15%
das infecções hospitalares. Né? Isso depende muito dos centros. Né? Se a literatura fala que em países subdesenvolvidos ou em desenvolvimento, a taxa comparada com países desenvolvidos pode ser 5 a 10 vezes maior. Então, a gente, às vezes, vai ter taxa de 20%, de 30% de pneumonias associadas à ventilação mecânica. Comparado com as outras infecções hospitalares, vocês podem ver aí nessa pizza, infecções do sítio cirúrgico, infecções de corrente sanguínea, infecções urinárias, existe uma boa parcela de pneumonias. E como eu falei anteriormente, né, essas taxas variam conforme a localidade, né, e o tipo de UTI que a gente trabalha, por exemplo. Né, UTI pediátrica, UTI geral, UTI neurológica, podendo variar as taxas aí. O nosso principal benchmark que a gente usa para os hospitais é o NHSN, né, esse pool de mais de 1.300 hospitais americanos que incluem suas taxas de infecção. Né, mas eles vivem numa outra realidade e as taxas lá são tão baixas ou até mais baixas que esses 2,2 infecções por 1.000 dias de ventilação. Né. O outro benchmark que a gente usa bastante, se baseia lá no Hospital de Clínicas para comparar as nossas taxas, é o INIC, né, que é esse pool de hospitais não americanos, né, eventualmente América Latina, Europa, que inclui dados, e aí a gente vê que no percentil 50 do INIC a gente tem uma taxa um pouco maior, de 14,7 por 1.000 dias de ventilação. Então, dentro disso, e falando também das medidas de prevenção, a gente resgato esse estudo aí já bem antigo, que é um marco em termos de controle de infecção, o estudo SENIC, e que demonstrou que as infecções hospitalares, quando se implanta medidas de controle de infecção para prevenção de infecções, há uma possibilidade de reduzir em até 30% as taxas de infecção. Né? Vocês vejam aí, redução de 27% de pneumonias, 35% de infecções de corrente sanguínea, 31% de infecções urinárias, né? Um total em média, na época, né, 30% das infecções são preveníveis. Mais recentemente, né, quando a gente fala aí dos meados dos anos 2000, o conceito de infecção zero veio muito à tona e muito discutível na época. Né? Seria impossível, uma taxa zero de infecção seria uma meta inatingível, que talvez fosse desestimular os profissionais, e a gente foi ganhando experiência com isso, e promovendo, e lendo, e vendo instituições que publicavam infecção zero, e fomos vendo que isso é possível. Num conceito de eliminação da infecção, não erradicação da infecção, mas uma eliminação, onde a gente tem uma determinada infecção, que é zero por um determinado período de tempo, ou uma unidade que é zero, a outra não. Então, a gente, implantando medidas de prevenção, hoje tem trabalhado, e esse conceito a gente tem que mudar, né? Trabalhado com infecção zero. Né? Às vezes a gente vê instituições em que nós já estamos bem, a nossa taxa é muito baixa, mas mesmo baixa é possível, é isso que eu vou mostrar hoje para vocês aqui. A gente conseguiu ao longo dos anos reduzir muito as nossas taxas de infecção, mas a gente ainda tem material para trabalhar e áreas para atuar para reduzir ainda mais e chegar a zero. Então, a solução, né, para a prevenção das pneumonias relacionadas à ventilação mecânica. As soluções são diversas, mas empacotadas de uma forma basicamente uniforme, que são os bundles, são os pacotes de medidas que são diferentes para cada instituição e que cada uma identifica o seu modo de prevenção, como vai ser o seu pacote, que pernas eu tenho para aplicar o meu pacote, que investimento eu tenho e como eu posso implementar ele. Então, o bundle, isso aí é uma definição, é um grupo de intervenções relacionadas a um processo de cuidado. E quando executado em conjunto, resultam num desfecho clínico muito melhor do que quando implementados individualmente. Pacotes de intervenção devem ser estabelecidos através das melhores evidências científicas. Os elementos do pacote são dicotômicos, ou seja, sim ou não, adesão ou não adesão ao pacote. E essas intervenções devem ser medidas de forma minuciosa para monitorar esse cuidado. A ideia central consiste em conjugar melhores práticas assistenciais,
respaldadas nas melhores evidências científicas, no sentido de amplificarmos e qualificarmos as nossas abordagens. Quando a gente fala de pneumonia, a patogênese da doença e os bundles atuam dentro desse fluxo, né, que é os fatores de risco para uma pneumonia. Então, a gente vê, por exemplo, em cima, à esquerda, medicamentos que alteram o pH gástrico, procedimentos invasivos que formam biofilme, uso prévio de antibióticos e nível de imunossupressão do paciente. Todos os fatores que podem levar a uma colonização do trato digestivo ou da via aérea e possibilitar uma aspiração dessa via, da via aérea, dessa colonização para o trato respiratório inferior. Algumas medidas podem possibilitar ou facilitar essa aspiração. Por exemplo, medidas pouco efetivas de controle de infecção, fatores ambientais e, especialmente, fatores humanos no que a gente se refere à ação de protocolos e ação no dia a dia. A carga de trabalho é muito importante, né, dos profissionais de saúde, onde eles, com uma carga de trabalho elevada, podem ranquear atividades que são muito importantes como de pouca importância e deixar algumas medidas de prevenção para segundo plano. Então, a relação profissionais-pacientes é muito importante nessa equação. A partir da aspiração, né, a gente pode ter a pneumonia relacionada à ventilação mecânica, que pode ocasionar, enfim, desfechos muito desfavoráveis, no sentido de morte, né, especialmente é esse principal desfecho que a gente tenta reduzir, aumento dos custos hospitalares, aumento do tempo de internação e aumento de tempo de ventilação mecânica. Com relação aos bundles, talvez o primeiro bundle ou o bundle mais clássico de prevenção de pneumonia relacionado à ventilação mecânica é esse aí. Depois desses, eu vou mostrar para vocês, a gente tem alguns exemplos de outros bundles, houve modificações, né, baseadas nas evidências da literatura e também relacionadas a práticas com maior impacto na redução da pneumonia. Né? Esses componentes básicos desses bundles, que era elevação da cabeceira da cama, que vocês vão ver mais adiante que o nível de evidência não é tão forte, né? A suspensão diária da ventilação para testar o drive do paciente ou a capacidade de ele fazer as trocas gasosas de uma forma espontânea, a profilaxia da úlcera péptica, que depois a gente vai ver que tem um impacto muito mais na prevenção, obviamente, do sangramento digestivo do que da prevenção de pneumonia, até não é mais recomendado para a prevenção de pneumonia. Prevenção de trombose venosa profunda, obviamente, também tem um grande impacto aí no cuidado do paciente, mas não necessariamente na prevenção de pneumonia. E a higiene oral diária com o clorexidine. Então, esse bundle é um marco inicial. A utilização desse bundle fez com que, eu vou mostrar mais adiante, se reduziu de fato a pneumonia, mas outras intervenções vieram e cada instituição tem que saber qual é o melhor pacote para utilizar na sua prevenção. Então, existem várias estratégias, várias guidelines, e eu trouxe esse guideline aí, que é um dos mais recentes, da Sociedade Americana de Doenças Infecciosas, publicadas na Infection Control and Hospital Epidemiology, que é de 2014, é uma atualização do guideline de 2008. Tem o guideline do CDC, que, se não me engano, o guideline do CDC é 2007, 2010, né? Então, eu optei por trazer esse, mas eles são muito equivalentes. Então, é importante, eles ranqueiam as recomendações em alto nível de qualidade da evidência, moderado e baixo, né? O alto nível se baseia em intervenções em que teve um grande impacto, com artigos ou trabalhos de alta qualidade, em que com poucas limitações e que os intervalos de confiança da intervenção muito pequenos. As intervenções de nível moderado, aí ela se baseia em estudos que não tiveram um impacto tão grande e que
também não tinham muitos problemas metodológicos, mas algumas não, alguns problemas menores foram identificados, e que havia também um intervalo de confiança para a intervenção um pouco mais largo. E as de baixo nível de qualidade são estudos com problemas metodológicos mais importantes, né, que têm um efeito menor ou que têm um efeito diverso. Alguns estudos mostram um efeito positivo, outros não mostram, e que também possam ser recomendações de expert. Então, esse é o ranqueamento de 1, 2 e 3 que esse guideline faz para ranquear suas recomendações. E essas são as recomendações. Uso de ventilação mecânica não invasiva, nível 1. Então, sempre que eu puder prevenir o uso do tubo ou da ventilação invasiva, eu estou agindo com um forte nível de evidência para prevenção de pneumonia. Reduzir a sedação ou interromper, pelo menos, a pausa na sedação, nível alto de evidência para prevenção de pneumonia, nível 1. Discutir a possibilidade de suspensão da sedação, né? Isso tem que ser colocado na visita diária, também com um bom nível de evidência para prevenir pneumonia. Vocês vejam que os itens relacionados à sedação, todos, ou praticamente todos, têm um bom nível de evidência. E eu friso isso para dizer que a gente está trabalhando nisso somente agora. Né? Exercícios de mobilização precoce, aí a fisioterapia, um nível 2 de evidência. Minimizar o acúmulo de secreção nos circuitos de ventilação, um nível 2. E a cabeceira elevada, como eu falei. O guideline ele frisa isso com um nível baixo de evidência, mas como é uma medida fácil, prática de ser feita, ele inclui nas suas recomendações, mas o nível de evidência é fraco. Alguns estudos demonstram benefício e outros não demonstram manter a cabeceira elevada a 30, 45 graus. A troca dos circuitos de ventilação somente quando eles estiverem danificados ou com problemas de uso, né? Não se recomenda a troca periódica dos circuitos de ventilação. Descontaminação de orofaringe nível 1 de evidência. Eles colocam aqui que os estudos de descontaminação de orofaringe são dos países escandinavos, onde eles têm um baixo risco de resistência bacteriana. Portanto, talvez a validade externa desse nível de evidência não seja tão grande. E eles colocam no guideline que os hospitais americanos não utilizam a descolonização com medo da resistência bacteriana. Apesar de evidências de que isso causa resistência ainda são muito fracas. Né, mas eles não têm utilizado. Higiene oral com clorexidine, o nível 2, né, é uma das medidas que acho que a maioria dos bundles inclui. Uso de probióticos, um nível 2 de evidência, tem que ter cuidado com os probióticos, que os estudos demonstraram que pacientes imunossuprimidos podem ter translocação bacteriana e infecções, bacteremias, fungemias também, com o uso de probióticos, especialmente pacientes imunossuprimidos. Uso de cuffs ou o balonete, como a gente chama, ultrafinos de poliuretano. Esses balonetes, esses cuffs, teriam um fechamento ali, né, da via aérea, não permitindo, né, o vazamento de secreção, seriam mais eficientes. Mas, de novo, um nível de evidência fraco. Instilar salina para aspiração, um nível de evidência fraco também, estudos demonstrando que sim, outros que não. A gente não utiliza mais esse nível, até desrecomendou esse lá no nosso hospital. Escovação dentária também, um nível de evidência baixo, alguns centros utilizando, outros não, né? Para prevenção de pneumonia. Por quê? Porque alguns estudos demonstram eficiência e outros não. Mas ainda é uma das recomendações. Então, se a gente for sumarizar nessa tabela do guideline só os índices com alto nível de qualidade de evidência, a gente tem o uso da ventilação não invasiva, a interrupção da sedação, a indicação do uso da intubação ou não de uma forma do tubo diariamente nos pacientes intubados, promover que o paciente, né, colocar o paciente em área, promover a respiração espontânea do paciente, a troca dos ventiladores não é dos circuitos não é recomendada e a descontaminação oral. Como eu falei antes, esses são os níveis com mais alto nível, as recomendações com mais alto nível de evidência. A gente lá não utiliza todas elas, enfim, acho que eu vou mostrar isso para depois.
O que não é recomendado no guideline? Né? Tubos endotraqueais com prata. Existe um ensaio clínico mostrando uma redução de 36% na taxa de pneumonia com tubos de prata. Apesar disso, eles não recomendam, porque outros estudos há necessidade de outros estudos para comprovar essa intervenção, que é de alto custo também. Né? Camas cinéticas, posição prona, profilaxia de úlcera gástrica, como eu falei anteriormente, não são recomendados para prevenção de pneumonia. Podem ser recomendados para outras formas de evitar complicações com o paciente. Traqueostomia precoce, monitoramento do resíduo gástrico, que seria nessa fisiopatogenia da aspiração, né? Aumento da pressão gástrica com maior risco de refluxo e aspiração de conteúdo gástrico, mas não é uma medida recomendada. E nutrição parenteral precoce também não recomendado. Então, esse aí é apenas uma publicação da AIDC de 2010, demonstrando que aquele bundle original lá, com medidas de higiene oral, com retirada da sedação, com registro diário ou acesso diário às questões de ventilação do paciente, prevenção de úlcera péptica e prevenção de trombose venosa, reduziram taxas de pneumonia relacionada à ventilação mecânica. Qual o item do bundle que foi o mais impactante? Não sabemos. Talvez não tenha sido a prevenção de TVP. Talvez não tenha sido a prevenção de úlcera gástrica. Isso eu vou falar um pouco mais dos nossos resultados mais adiante. Esse é o estudo do Einstein, né? A maioria de quem trabalha com prevenção, com controle de infecção, conhece. Né? Foi publicado também na American Journal of Infection Control. E ele demonstra aqui que uma adesão às medidas do bundle talvez não tenha sido tão impactante na redução das pneumonias, mas sim quando instituiu duas medidas que estão marcadas na flecha vermelha, descontaminação oral com clorexidina, em vermelho, e depois aspiração subglótica contínua, ou não tão contínua, porque, se não estou enganado, eles faziam de uma forma intermitente, né? Não era contínua 24 horas, enfim, mas não era pontual. Né? A partir da introdução da aspiração subglótica contínua, eles conseguiram uma redução importante das taxas, chegando também à taxa zero de infecção em vários momentos, ou vários meses, conforme vocês podem ver aí nesse gráfico. Né? Com relação ao bando, esse é outro estudo mais recente, que ele utilizou-se de uma revisão grande da literatura, onde ele identificou 65 itens de possíveis intervenções para redução de pneumonia relacionada à ventilação mecânica. Esses itens foram avaliados por 155 especialistas que chegaram a 5 processos importantes e 14 mudanças estruturais de prevenção de pneumonia. Pode passar o próximo. E esses são os itens. Os itens de medidas de processo que eles identificaram. Cabeceira 45 graus, ou maior que 30 graus. Retirada da sedação, né, para a respiração espontânea do paciente. Cuidado da cavidade oral. Uso de clorexidina pelo menos 2 vezes ao dia. E aspiração subglótica. Esses são os 5 itens de processo. De estrutura. Uso de aspiração fechada. A mudança do circuito somente quando necessário. Né? A mudança dos filtros dos ventiladores em 5 a 7 dias ou quando eles estiverem danificados. E todas essas séries aí, até chegar a 14 medidas, aí, tem medidas de controle de infecção, tem higiene de mãos, tem várias medidas paralelas aí que podem ser utilizadas e eu deixo para vocês como um exemplo aí de como incluir ou retirar, personalizar cada bando.
Bom, vamos falar agora da experiência que a gente teve lá no Hospital de Clínicas, no nosso bando. O Hospital de Clínicas, como eu falei, é um hospital acadêmico de 795 leitos, agora um pouco menos, com vários centros de terapia intensiva, 67 leitos de adultos, que é onde foram aplicados o protocolo. Nosso protocolo é estritamente de pacientes adultos. Temos UTI pediátrica, neonatal, obstétrica, leitos de apoio, centro cirúrgico, pacientes transplantados, medula óssea, órgãos sólidos. Então, é um hospital geral, aí, acadêmico, vinculado à Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E essa era a nossa taxa lá em 2004, 2005. Vocês podem ver aí que a gente tinha taxas muito variáveis, que poderiam ir de 30 infecções por 1.000 dias de ventilação a 6, 7 infecções por 1.000 dias de ventilação, mas uma tendência de subida, onde a gente não tinha nenhum bundle aplicado. O protocolo se iniciou em 2006, quando a gente implementou esses 6 itens do bundle. Cabeceira elevada a 30, 45 graus, higiene oral, mensuração da pressão do cuff ou do balonete, entre 15 e 25 milímetros de mercúrio, a presença de secreção no circuito de ventilação e avaliação do filtro, e fisioterapia respiratória. Esses foram 6 itens do nosso bando. O protocolo foi institucionalizado em 2006 e continha também itens referentes a tratamento, manejo e diagnóstico do paciente. Então, vocês podem ver aí que as nossas camas, na época, elas não eram, né, eram camas manuais, em que a gente tinha uma dificuldade de medir, e a gente enfrenta isso. Vários hospitais têm essa dificuldade de poder mensurar o nível, o grau, né, numa cama manual. Eventualmente tem que colocar uma marquinha ali para ver que nível está o ângulo da cama. Então, dá para fazer em qualquer tipo de, né, de cama e de instituição. A escovação com clorexidine, que a gente começou, a higiene oral com clorexidine, né? Inicialmente, lá em 2006, ela foi só aromatizante bucal, não havia o antisséptico. Em 2008, a gente começou a escovação dos pacientes também, apesar do que eu coloquei a escovação um nível de evidência mais baixo. Em 2009, com clorexidine. 3 vezes ao dia. Isso é só para mostrar antes e depois da escovação. Isso aí foi uma intervenção de um trabalho feito por uma enfermeira da UTI. A pressão do cuff, né, mensurada 2 vezes ao dia e registrada no prontuário do paciente, na ficha de acompanhamento da enfermagem. Um sistema fechado de aspiração, como eu falei, a gente adotou não instilar soro fisiológico na rotina de aspiração. E a fisioterapia respiratória, que para a gente também era um item bem importante, que a gente tinha disponível e que conseguiu otimizar ao longo do tempo, mas o que a gente vê, ele não consta na maioria dos bundles. Essa é uma análise de regressão segmentada que a gente fez, de 2008 a 2012, 10 anos, em que a gente, nessas análises de regressão segmentada, a gente pode ver 2 mudanças. Mudanças imediatas e mudanças que ocorrem depois. Vocês podem ver aí que a gente, com a implementação desse bando, a gente não conseguiu uma mudança imediata. Para ter uma mudança imediata, a linha, após a implementação, ela teria que estar menor. Na verdade, ela está acima, o início da linha verde. Então, não foi uma mudança abrupta significativa na redução da taxa. E sim, uma redução contínua ao longo do tempo, contínua e sistemática e consistente, como a gente pode ver aí. Todos esses dados, a professora Débora Vieira utilizou e analisou esses dados de uma forma profunda na sua tese de doutorado. Felizmente, isso não foi publicado ainda, mas a tese está disponível para quem quiser ver. Foi um estudo de casos e controles, onde a gente tinha 111 casos de pneumonia comparado com 430 controles, e foi observado esses 6 itens do bando. Esses itens, como na definição, foram dicotomizados. Bando positivo ou feito de uma forma adequada, se o paciente tinha mais de 80% dos itens fechados, menos de 80% negativo.
Então, essa foi a dicotomização que a gente fez. Isso foi lá na nossa UTI, onde a gente teve nesse estudo uma média de idade de 60 anos, um Apache de 23, ou seja, nos pacientes mais idosos e mais graves, né, o nosso perfil de paciente. Então, talvez não se aplique a todos os locais. Mas, enfim, os resultados são esses, e isso que eu queria comentar, que é o mais importante aqui. O que teve impacto, a gente tentou analisar qual item do bundle que mais impactava na redução da pneumonia. A fisioterapia respiratória teve uma redução de 61% das taxas de pneumonia, com aquele intervalo de confiança ali de 0,18 a 0,82. A manutenção da cabeceira, uma taxa de 43% no risco de pneumonia. Mas vocês podem ver aí que como... A manutenção da cabeceira 30 a 45 graus. Vocês vejam o intervalo de confiança de 0,30 a 0,99, ou seja, ela quase não foi significativa, mas foi. O que também bate com o que a literatura tem demonstrado. Uma coisa interessante do estudo foi que houve uma correlação entre higiene oral e a pressão do balonete. Quando um estava errado, o outro não funcionava. Se eu tivesse... pressão do balonete inadequado e tivesse higiene oral boa, isso não impactava na redução da pneumonia. Ou se eu tivesse ao contrário, higiene oral ruim e pressão do balonete adequada, a pressão do balonete não era suficiente para prevenir essa aspiração. Então, essa foi um dos pontos importantes nessa associação entre um e outro, que vocês podem ver aí, né? Realização da higiene oral, realizada a pressão do balonete, significativo. Não realizada a pressão do balonete, não foi significativo a higiene oral. Então, a gente identificou que o risco de uma pneumonia para o paciente que não tinha fisioterapia respiratória era de 49%. Do paciente que não tinha cabeceira elevada a 45, 30, 45 graus, era de 9%, um risco menor. E a associação higiene oral balonete, 29% a 32%, em torno de 30%. Então, esses itens se tornaram os principais no nosso bando. Apesar de hoje a gente ainda observa a presença de líquido livre nas traqueias, isso é sempre uma discussão entre nós lá. Vamos parar de fazer isso? Não vamos parar? E a gente, até numa inércia, continua fazendo. Essa é a forma como a gente apresenta isso no nosso relatório. Esse é o nosso dado mais novo. Como vocês podem ver aí, a nossa meta é 80%. E a gente, dados consolidados do ano de 2017, aí em verde mais escuro, vocês vejam o nível de adesão que a gente tem em cabeceira, elevada a mais que 30 graus, de mais de 90%, a pressão do balonete medida adequada 79%, chegando ali na meta, isso dados do ano passado. Higiene oral, mais de 80%, e fisioterapia respiratória ainda abaixo dos 80%. Pelo menos dois turnos de fisioterapia nos pacientes que têm indicação. Mas a gente está melhorando esse indicador de fisioterapia respiratória. E os outros itens foram aqui, os dois itens aí que a gente está pensando em até abandonar no nosso bundle, né, que não teve nesse estudo, nesse estudo de caso controle que a professora Débora fez, não teve impacto. De novo, essa é a nossa forma de como apresentar o dado. A gente tem colocado o dado dessa forma no tracejado ali, colocado algumas intervenções novas que vão sendo feitas aí para redução das pneumonias. E cada ano a gente reduz a nossa meta de pneumonia relacionada à ventilação mecânica. Então, esse gráfico é o nosso histórico e eu vou fazer algumas estimativas aí de custos e redução de mortalidade. Todos são estimativas. A gente estimou lá um custo em torno de R$20 mil, que literatura pode variar R$20 mil a R$20 mil ou até mais. Então, a gente colocou uma estimativa de custo de uma pneumonia em torno de R$20 mil. E, baseado na nossa letalidade, eu vou mostrar mais adiante, a nossa letalidade de pneumonia é de 12, 15%. Letalidade, ou seja, mortes relacionadas diretamente àquela pneumonia. Então, vocês podem ver aí que a gente teve, desde a implementação de 2006 do protocolo, uma redução de 92% na taxa de pneumonia. A gente, em 2017, conseguiu uma taxa abaixo da nossa meta de 1,5 infecções por 1.000 pacientes dia. Conseguimos 1,4.
Ou seja, isso poderia, nessa estimativa, uma economia, nesses 10 anos, obviamente, ou mais de 10 anos, uma economia de R$13.400.000, com medidas de comportamento, comportamental. Nenhuma introdução de nova tecnologia mais cara. Isso daria uma prevenção baseada na nossa nível de letalidade, de 15%, de 117 mortes nesses anos todos, nesses 10, 12 anos. Como eu falei, né, a gente se compara aos índices, esse é o nosso também, um indicador do nosso relatório, onde a gente bota lá pneumonia, tratamento intensivo adulto, taxa, e se compara com o indicador do INIC e do NHSN. Mais recentemente, a gente foi, felizmente, selecionado para entrar nesse novo projeto do PROAD, SUS, com Ministério, enfim, várias instituições aí que promovem a melhoria da segurança do paciente em larga escala no Brasil. Para quem não conhece, são 120 hospitais brasileiros nesses próximos 18 meses, para reduzir 50% das taxas de infecção relacionadas à pneumonia, relacionadas à ventilação mecânica, infecção urinária relacionada à sonda e infecção primária de corrente sanguínea. Então, a gente teve um gás novo e uma nova metodologia de trabalhar que a gente já vinha aplicando lá no hospital, um hospital acreditado, e que a qualidade é muito forte dentro do hospital. Então, esses conceitos da qualidade vêm sendo aplicados na cultura de segurança dos pacientes. Então, a gente já vinha aplicando, mas quando a gente se engaja num projeto como esse, a gente tem metas a cumprir e objetivos a alcançar. Então, a gente sente uma mobilização, né, maior dos grupos. E, enfim, mesmo após a gente ter tido uma redução importante nas taxas, como eu mostrei aqui, tem sido muito importante um ganho para a gente essa nova iniciativa, e eu vou mostrar por quê. A gente incluiu nessa iniciativa apenas uma UTI, porque a gente queria acertar e fazer com que isso, o método desse certo para depois ampliar para as demais UTIs. Então, essa é a UTI de adultos, que vocês podem ver aí no gráfico, que a gente já teve, inclusive, alguns, 1, 2, 3, 4, 5 meses no ano passado com infecção zero. Mas a gente tem uma mediana de infecção que vocês veem ali, a linha de cima, e a nossa meta é a linha verde de baixo. Então, a gente tem um caminho para andar, apesar de já termos alguns meses como zero. Esses gráficos são o nosso relatório, que a gente publica mensalmente no site. E a gente vê aí uma redução, após a implementação da iniciativa, uma redução das taxas de ventilação mecânica, é o slide anterior, uma redução das taxas de uso de ventilação mecânica, ou seja, já é um ganho. A gente começou a trabalhar mais recentemente, como eu falei, medidas de retirada de sedação. Né? A gente está começando isso, como vocês viram, o nosso bundle não inclui, por dificuldades técnicas de como fazer isso. Né? Agora, com a iniciativa do PROAD, a gente tem conseguido começar a mexer nesse item, né? a sedação. A gente, numa análise inicial, identificou que nossos pacientes têm um nível de sedação um pouco alto ainda. Né? Então, a gente tem um chão para trabalhar nesse item ainda, que é tão importante, com alto nível de evidência para a redução das pneumonias. E essa é uma outra visão, como vocês podem ver aí, vocês viram anteriormente, naquele outro gráfico, a gente tinha 95% de adesão à cabeceira elevada. Né? Parece muito. Mas quando a gente vai avaliar o paciente individual, ou seja, o número de pacientes que tinha 100% do bundle completo, a gente chega numa mediana de somente 40%. Então, a gente tem que elevar esse nível ainda, apesar de já ter reduzido a taxa de infecção para quase zero, a gente tem um bom caminho ainda para melhorar o cuidado do paciente. O que eu quero dizer com isso é que a gente não precisa ser perfeito para reduzir os danos. A gente tem que começar fazendo
do jeito que a gente consegue fazer, aplicando o bundle que as nossas pernas têm condições de fazer, e depois ir trabalhando na melhoria contínua. E é esse nível que a gente está. A gente está num nível muito bom um nível baixo de taxa de infecção, mas que a gente precisa evoluir mais e melhorar mais, porque só 40% dos nossos pacientes têm 100% do bundle que a gente se propôs a fazer com um bundle com os itens completos. Né? Então, essa é uma outra visão que a gente não usava nos nossos indicadores, que a gente, através dessa nova iniciativa, a gente está começando a olhar. Para finalizar rapidamente, eu acho que eu tenho ainda alguns minutos, a gente começou, depois de toda essa iniciativa aí de redução das pneumonias, a gente chegar à taxa de uma pneumonia por 1.000 dias de ventilação e meses, de uma forma muito prática, a gente tem meses com 1, meses com 0, quando a gente tem muita pneumonia, a gente tem 2. Aí, nós fomos ver outras pneumonias não relacionadas à ventilação mecânica no hospital. Então, essa é a nossa pizza de infecção de janeiro desse ano. Né? Um mês típico nosso lá, a gente vai ver, entre outras infecções, que infecções do trato respiratório inferior, 19 infecções. Dessas 19, uma é pneumonia. Opa. É 19, acho que tem. Enfim. Uma é pneumonia, 18 não são pneumonias, ou 19 em torno disso. Então, assim, a gente tem praticamente 20 vezes mais não pneumonias do que pneumonias. E a gente começou a olhar um pouco melhor para isso. No ano de 2016, 10 anos depois da implementação do bundle de pneumonia relacionada à ventilação mecânica, a gente começou a construir um protocolo de pneumonia não relacionada à ventilação mecânica. Por quê? Como eu falei antes, no nosso dado cumulativo consolidado, a última coluna dessa tabela, o ano de 2016 e 2017, a letalidade de pneumonia relacionada à ventilação mecânica é de 16%. E a letalidade de pneumonia não relacionada à ventilação mecânica, 12%. Se eu tenho 20 por mês, 200 por ano, com uma letalidade de 10%, eu tenho 20 mortes de pneumonia não relacionada à ventilação mecânica e uma, duas de ventilação mecânica em um ano. Então, a gente começou a trabalhar também pneumonia não relacionada à ventilação mecânica, onde os fatores de risco são diversos, né? Porque não se tem o tubo, o dispositivo ali como um fator de risco de aspiração, mas existem outros riscos que na literatura eles são mais escassos, né? E que mas se relacionam, por exemplo, com desnutrição, alteração de consciência, insuficiência renal, anemia, comorbidade. Então, talvez os bundles de pneumonia, eles tenham que ser particularizados para cada tipo de paciente. Talvez aquele paciente com cirurgia abdominal, aquele paciente com cirurgia torácica, aquele paciente com sonda nasoentérica para alimentação possa ter bundles diferentes. E é isso que a gente começou a fazer. Só que a gente começou a trabalhar um bundle específico de pacientes em uso de sonda nasoentérica. Pode passar o próximo? Eu passei rápido aqui, na verdade. Então, isso é só um exemplo de bundle que, por exemplo, né, tem itens para pacientes de pós-operatório e pacientes que usam sonda para alimentação. Algumas coisas elas são incomuns, mas outras não. Então, provavelmente, esse tipo de bundle a gente vai ter que particularizar. E aí, a aplicação desses bundles nesse estudo aí teve uma redução das taxas de pneumonias, como vocês podem ver. E a gente formou esse grupo, que é um grupo múltiplo profissional. Tem médicos, enfermeiros, farmacêuticos, fisioterapeutas, fonoaudiólogos, dentistas. Devo estar esquecendo de alguém, mas a gente tentou formar um grupo que pudesse atuar em todas essas enfermeiros, pessoal do CCH, a enfermagem, os andares, e começamos um piloto no hospital em 2 unidades. Clínicas, se ampliou para todas as unidades clínicas e agora a gente está começando em unidades cirúrgicas. Esse grupo se formou no final do ano de 2016. Pode passar. E aí os trabalhos começaram a ser mais
realizados de uma forma mais efetiva em 2017, a gente já nota uma redução da taxa de pneumonia não relacionada à ventilação mecânica. Uma redução aí de 20%. A nossa taxa era de 20 infecções por mil pacientes dia. Ela agora, no ano de 2017, foi de 15 infecções por mil pacientes dia. A gente tem muito que andar nisso ainda, mas é um outro problema que a gente tem e a gente, como eu falei antes, né, a qualidade e a segurança do paciente a gente tem que implementar numa agenda de melhoria contínua. Então, a ventilação mecânica continua, todas aquelas medidas a gente vai continuar implementando, inclusive melhorando, e olhando para outras coisas também relacionadas à prevenção de infecção. Né? Então, a gente estima que com essa letalidade a gente precisa prevenir 9 pneumonias para prevenir um óbito. Né? Então, talvez ao final de 10 anos, como a gente já andou em PAVE, daqui nos próximos 10 anos andando em não PAVE, a gente pode salvar um número considerável de vidas, uma que seja já é um ganho para a gente aí na implementação da qualidade. Concluindo, então, alguma coisa para reflexão. O uso sistemático de um protocolo baseado em mudança de comportamento reduziu drasticamente as pneumonias relacionadas à ventilação mecânica. Ou seja, não tem implementação de novas tecnologias de alto custo. Mudança de comportamento. Talvez seja mais difícil, né? Implementar mudança de comportamento sistemática e contínua. Dá para reduzir pneumonia. E como eu demonstrei, ainda tem espaço para a gente melhorar as pneumonias não relacionadas à ventilação mecânica e chegar a zero o maior número de meses possível, né? Quanto mais, melhor. E identificar novos problemas que possam estar ameaçando a segurança do paciente. Eu queria agradecer, deixar meu contato para, enfim, algum esclarecimento além disso, referências, enfim, o que vocês precisarem, pode mandar e-mail nesse e-mail aí, ou nos visitar lá no Hospital de Clínicas de Porto Alegre, a gente está vizinho a esse parque aí, então a gente pode, andando no parque, poder tratar de prevenção e segurança do paciente. Obrigado. Muito obrigada a você, né? Excelente a sua apresentação, a sua abordagem, Rodrigo. Acho que com muita clareza, né, entendemos que temos aí um pacote de intervenções e as medidas devem ser olhadas no seu conjunto e não isoladamente cada uma dessas medidas. E para a mudança é necessário medir, acompanhar, monitorar e aí dessa forma poder implementar mudanças para ter um resultado ainda melhor. E como você, além da pneumonia associada à ventilação mecânica, você também abordou um outro tema que é uma preocupação, você trouxe mais uma preocupação para todos nós, que é a pneumonia não relacionada à assistência à ventilação mecânica, mas para as duas há uma medida que é extremamente importante. E aí eu volto lá no início da sua apresentação, quando você fala do problema. E você fala lá dos fatores de risco, de fisiopatologia, né? E aí eu gostaria que você falasse um pouquinho mais dessa relação, né? Da importância da higiene oral na prevenção da pneumonia, tanto associada ou não associada à ventilação mecânica, e a relação entre colonização da cavidade oral e a aspiração, né, bacteriana, que seria talvez um dos caminhos, né, para a ocorrência de pneumonia. Você poderia falar um pouquinho? Foi muito interessante a gente descobrir na tese da professora Débora essa relação, né? E o que vai muito em favor dessa fisiopatologia da infecção, né? A colonização está muito linkada com a barreira que a gente coloca no cuff, né? A colonização. Se um ou outro dá errado, né? Então, isso pode ter impacto. Então, a conjugação das duas coisas, né? Então, o cuidado da cavidade oral ele é muito importante. E na UTI, como eu mostrei ali, de uma forma até empírica, não empírica, já havia evidência, né? Apesar de haver evidência contra, também havia evidência a favor da escovação, né?
E de uma forma pioneira, a gente lá em 2008 começou a escovação, mas isso só nos pacientes da UTI. Né? Então, baseado nos estudos demonstrando que... E aí, quando tu vai na ponta conversar com os profissionais que fazem isso, tem uma plausibilidade, porque as pessoas... Ah, eu faço a minha higiene oral com uma gaze. Para ser feita de uma forma adequada, ela demora. A gaze não consegue, né? Mistura ali, às vezes, um aromatizante bucal, praticamente faz uma higiene, quase que uma perfumaria, né? Utilizando uma gaze. Né? Baseado nisso, baseado nas evidências que se tinha, apesar de, como eu falei, um nível 3, a escovação, a gente optou por fazer a escovação. Porque aí há uma clara remoção, né? De carga bacteriana, né? De tártaro, de resíduo, né? Com a escovação e utilizando um produto que mata bactéria, que aí é a clorexidina. Né? Mais recentemente, e aí a gente teve uma experiência muito interessante com um grupo de dentistas no nosso protocolo, que eles fazem parte do grupo, e aí eles nos ensinaram isso, que o uso do aromatizante bucal não faz nada, se não piora, porque ele pode causar lesão na mucosa, se usado muito. Então, isso eles foram taxativos no sentido, não use o aromatizante bucal. E a gente, né, aprende com isso. E também na escovação. Então, a gente agora está implementando escovação progressivamente nos pacientes na unidade de internação. Mas aí, de novo, quando vai ver a ponta, que vê uma parte do problema, que os pacientes não escovam, às vezes, nem em casa. E aí, os pacientes estranham, alguns, né, só, isso é um extremo, né, mas para a gente ver o nível, o tipo de população que, eventualmente, a gente pode... O paciente não queria escovar o dente, ou, enfim, não tinha esse hábito. Então, são essas mudanças que têm que ocorrer de uma forma progressiva, né, e lenta, para a gente conseguir. Então, hoje, a gente tem colocado isso com o apoio dos dentistas e com apoio institucional de isso ser uma prática, né, da escovação com o antisséptico e com a remoção mecânica através da escova. Interessantíssimo isso, né? Como é importante a saúde bucal, né? Então, da população em geral, né? Porque é um fator de proteção para a pneumonia, né, relacionada à assistência à saúde, seja associada ou não à ventilação mecânica, você ter saúde bucal. Né? Então, a participação do profissional, do dentista, na assistência hospitalar, como tudo, é extremamente importante. Né? O cidadão sem o hábito da escovação correta dos dentes, né? A importância da saúde pública. Né? Esse é um aspecto que me chamou muito a atenção na sua apresentação. Existe uma correlação, e talvez essa questão da higiene oral, as evidências são muito mais relacionadas ao coração. Sim. Então, prevenção de infecção de sítio cirúrgico e cirurgia cardíaca. A higiene oral é super importante. Né? As evidências dos artigos são mais nisso. E até tem a gente já vê relação de higiene oral e infarto. Então, o trato digestivo, está se descobrindo o trato digestivo hoje, e a boca, como parte do trato digestivo, como um fator importante e a flora microbiana como relacionado com várias doenças, diabetes, enfim. Né? A colonização do trato gastrointestinal como um início, né, ou um gatilho para desencadeamento de várias doenças reumatológicas, imunológicas, enfim. Super interessante, né? Quem está participando do nosso webinar pode enviar perguntas aqui para o Rodrigo. Enquanto estamos recebendo as perguntas, eu tenho aqui algumas questões. Nossa audiência, ela é constituída principalmente de responsáveis por núcleos de segurança do paciente. Então, a implantação, o próprio planejamento da implantação de um protocolo é uma etapa importante, né? E aí eu gostaria que você abordasse alguns aspectos, né? Como é que foi nessa experiência de vocês no Hospital de Clínicas de Porto Alegre, a formação da equipe, a equipe que desenhou
os protocolos, desde o primeiro que vocês adotaram, como é que foi isso, né, nesse desenho, na identificação das mudanças necessárias, que vocês foram fazendo o monitoramento, né, ao longo do tempo. Não, agora vou fazer uma intervenção. Quem era essa equipe? Como isso se deu? Agora, principalmente, né, a conscientização dos profissionais, porque não basta treinar. Você treina, mas conscientiza, porque é importante a sua adesão para a implementação de novas medidas, né? Você poderia falar um pouquinho? É, felizmente, a gente, lá em 2006, essas iniciativas, agora talvez menos, mas alguns anos atrás mais, o controle de infecção era o efetor dessas medidas, né? Então, partia do controle de infecção e foi assim que aconteceu com a gente. Hoje, a gente, né, tem dentro dessa cultura de segurança do paciente, né, o Qualis, outros setores da qualidade, gerência de risco, todos também, o que nos beneficia muito, que eu sou um profissional de controle de infecção, isso veio muito ao encontro do que a gente vem fazendo e nos facilita muito o trabalho hoje. Né? Então, mas naquela época, partia do controle de infecção e, felizmente, dentro do Hospital de Clínicas, a gente tem uma UTI que é mais do que parceira. Né, eles são praticamente controladores de infecção lá em cima, né, que elas estão no 13º, a gente está no 2º. Então, a gente teve muita parceria, mas mesmo assim, na implementação, a gente teve que usar ferramentas para comprometimento das pessoas. Então, naquela época, eu lembro, em 2006, a gente criou uma matriz de responsabilização, onde tinha uma tabela lá, um Excel, em que cada um tinha o seu grau de a sua responsabilização ali definida. Né? E que o fulano de tal era responsável por isso, a gente era responsável pelas taxas, por devolver, enfim, e se estruturou a partir dessa matriz, que deu certo, não deu 100% certo, mas nem tudo dá 100% certo, a gente tem correções ao longo do tempo, mas foi um marco super importante, a matriz de responsabilidades, né? Dentro das ações que a gente implementou, não só em prevenção de pneumonia relacionada à ventilação mecânica. E aí, essa proximidade com a UTI e os resultados aparecendo, aí a gente tinha reunião, né, mensal para devolução in loco, né, no local lá para os profissionais da UTI. E isso foi ganhando corpo e vendo o resultado. E a mobilização foi acontecendo a partir disso. Né? Não pode deixar, tem que manter a mobilização e a motivação do grupo sempre grande. Né? Agora, com essa nova projeto com a prevenção, a redução das taxas de pneumonia em larga escala com o PROAD, a gente também está avançando nisso, porque a metodologia de criar grupos para cada infecção e que esses grupos obrigatoriamente tem que ter gente na ponta. Então a gente tem técnicos, tem enfermeiros que lidam diretamente com o paciente. Isso tem sido uma experiência que a gente já vinha utilizando, mas, de novo, o comprometimento é diferente, como eu falei antes, tem sido super importante. Que para a gente de controle de infecção, dentro do hospital, o grupo Qualis, que é o responsável por iniciar os processos, ou em última instância, o responsável final desse processo, é uma virada. Porque está vindo da ponta. Isso, para a gente, é o mais importante, o que todo o controle de infecção quer. Não precisar isso ser uma coisa de responsabilidade do controle de infecção, mas uma coisa trocada. E que venha deles também. Né? Então, essa virada tem que acontecer. A gente não conseguiu isso de todo ainda, mas é um início e a gente já sente isso. Né? Ou seja, a cultura de segurança lá na ponta. Né? Tem muito caminho para andar ainda, mas para os profissionais de controle de infecção, quem faz a gestão disso é super importante. Não está trabalhando sozinho. Porque a carga de trabalho, quando está isolado com o teu grupo, que seja de 10, 5, 1, 20 pessoas, é muito grande. Quando tu capilariza isso para a ponta, facilita muito. E é por isso que a gente tem conseguido, nos últimos anos, e até com a acreditação hospitalar, né, e essa cultura de segurança e a mobilização, para acreditação lá no início, agora, né, a cultura já bem mais implantada, a gente tem conseguido fazer isso. Os movimentos de controle de infecção
falando do controle de infecção, que é o meu lado, para mudança, são muito mais fáceis hoje do que antes. Muito bom. Então, nesse sentido, tem aqui uma pergunta de Max Wellen. Gostaria de saber quais são os profissionais na instituição que aplicam os bundles. O pessoal lá da ponta da UTI. Como a gente faz, né? O que que acontece? O nosso bundle, eles são esses 6 itens. Quem checa são os profissionais de controle de infecção. A gente tem estagiários que checam esse bundle. Alguns são checados em loco. Por exemplo, a cabeceira, tu consegue ver na hora lá se está adequada, se tem sujidade ou líquido livre nos circuitos da ventilação. O profissional do controle de infecção vai lá e anota. Agora, itens de fisioterapia, né? Se a pressão do balonete são os itens que eu mostrei ali no papelzinho checado, que ela vai olhar lá ver se a fisioterapia foi checada. Então, além de fazer, tem que checar. O que não está documentado não foi feito. Então, a forma de monitoramento do bando, quem aplica é a unidade, mas quem vai checar são os nossos profissionais. Essa é a nossa forma. Mas, assim, a gente tem 10 estagiários de controle de infecção de enfermagem que faz uma carga muito importante para a gente do trabalho braçal de controle de infecção. Outra pergunta do Silvio César, né? Ele questiona se a utilização de bundles muito específicos, se eles não podem, ao longo do tempo, gerar confusão e piorar os indicadores de pneumonia. Não sei, não está claro para mim, se puder fazer um outro esclarecimento, mas o que quer dizer com específico? Se você está usando intervenções que têm impacto na redução, eu não vejo o que ele quer dizer com específicos aí. Mas eu acho que assim, os bundles são compostos, como a definição ali, de intervenções baseadas nas melhores evidências científicas que têm impacto na redução daquele desfecho, ou, enfim, na mudança daquele desfecho. Então, acho que se aplicar, por exemplo, no nosso bundle de 6 itens, a gente poderia descartar 2 e fazer uma coisa muito mais específica, com fisioterapia respiratória, com cabeceira a 45 graus, com pressão do balonete e com general. Aí a gente hoje está acrescentando a retirada da sedação e a indicação do uso da intubação. Então, assim, com relação a específico, eu não consegui entender muito bem, se puder esclarecer. De toda forma, né, esse conjunto de medidas, além de baseadas em evidência, eles focam fatores de risco, né, lá na fisiopatologia. Né, por isso que, quando você mostra aquele quadro de fisiopatologia, né, como se dá a pneumonia, todas essas medidas, elas estão focadas ali. Né? Elas estão voltadas para aquela questão. De qualquer forma... Às vezes a gente faz coisas tão não específicas que acabam melhorando um desfecho qualquer. Né? Então, assim, a melhoria da qualidade em ampla escala ou em larga escala, então você melhora o cuidado de alguma coisa que acaba impactando sem mesmo saber, sem mesmo haver evidência. Né? Então, de uma forma geral, quando a gente... melhora a qualidade como um todo, a gente vê outros índices, outros indicadores também com uma redução e também indicadores de infecção. Sim. Eu gostaria de fazer ainda uma outra pergunta em relação a esse planejamento geral da instituição e agora também com a entrada de vocês nesse projeto do PROAD, mas antes já era importante o engajamento da alta liderança, né? Porque para alcançar o sucesso que vocês estão alcançando, né, na redução da incidência da pneumonia, que é uma infecção que vocês estão reduzindo. Agora, vocês estabeleceram metas ainda mais ousadas. Né? E como é que é o engajamento da alta liderança da sua instituição na segurança do paciente? Como eu falei, além da parceria com a UTI, com a alta liderança da UTI, que é
praticamente onipresente lá dentro das medidas de preventivas, enfim, né, a direção da instituição nos dá muito respaldo. Né. Um dado objetivo disso, que a gente tem 30 pessoas trabalhando dentro do controle de infecção e prevenção de infecção. Então, né, a gente tem esse respaldo, a gente tem profissionais médicos, a gente tem profissionais de enfermagem, farmacêuticos, estagiários, né, e assistentes sociais, inclusive, onde a gente tem trabalhado educação de familiar, envolvimento do familiar na educação e na prevenção das infecções e da transmissão de germes multirresistentes, por exemplo. Então, a gente tem uma estrutura que é muito respaldada pela administração, a gente presta conta à administração central com uma regularidade sistemática. Né? Então, assim, eles têm uma boa participação e têm o gerenciamento dos indicadores. Né? Então, a gente, além de cobrar lá na ponta, a gente é cobrado lá de cima. Então, existe essa comunicação, né, essa transparência no indicador, né, e a busca pelo resultado em todas as instâncias. Né, CCH, a alta administração, a administração da UTI, os profissionais de... E só assim a gente consegue a mudança consistente. Né, porque a mudança temporária é mais fácil. Né, manter o resultado de uma forma consistente. A gente tem visto isso... todo o movimento da qualidade do Grupo Qualis lá no hospital, o movimento da acreditação, o indicador de higiene de mãos, ele vem sendo cada vez melhorado, mas o fato mais importante, por exemplo, é que ele tem sido sustentado. Né? Então, é isso que eu falo, a melhoria da qualidade acaba respingando em outros indicadores que você nem esperava aí de ter uma melhoria. Muito bom. Com a iniciativa do PROAD, de novo, a gente tem as visitas sistemáticas, né, como um indicador nosso a cumprir da grande liderança em loco na área lá para ver os problemas relacionados, né, às infecções. Nesse caso, as infecções ou as complicações. Certo. Me diz uma coisa, quais foram as principais barreiras e desafios enfrentados por vocês na implementação desses protocolos? Você me mostrou ali, inclusive o desafio nesse projeto do PROAD é a adesão ao conjunto de medidas, aumentar esta adesão. Poderia falar um pouco sobre isso? É aquilo que eu coloquei antes, assim, parece óbvio, mas o desafio é o engajamento das pessoas. Né? O engajamento de lideranças é super importante. Então, a gente sensibilizou as lideranças dentro da UTI. A gente fez campanhas onde os líderes estavam nos cartazes lá e tal. Né? É aquela dos champions, né? Estimular os champions a poder, dentro da sua unidade, servir de exemplo. Né? Lá é um hospital acadêmico de ensino, então a gente tem acadêmicos, tem os contratados, tem os professores, o staff, os professores. Então é muito importante que dessa cadeia todos estejam engajados dentro da, porque o professor é o exemplo, né, que o acadêmico está vendo lá. E às vezes o exemplo também vem de baixo, né? Às vezes até o professor pode se sentir, né, no dever de fazer uma medida preventiva, porque está vendo seus alunos ou o grupo do hospital está mais engajado. Então, esse exemplo de engajamento das lideranças foi bem importante para a gente na implementação dos protocolos. Né? Então, isso a gente conseguiu, especialmente dentro da UTI. E outra coisa que a gente... a barreira e que a gente sente muito, como eu falei antes, é o controle de infecção, essa virada, né, de que a segurança está na ponta, não está no controle de infecção. Porque, às vezes, a gente notava, talvez, lá no início do protocolo, isso aí, qual é o indicador de... O que vocês têm de principal problema aqui na UTI? De infecção, por exemplo. Não sabia o indicador, qual a taxa de infecção. Né? Isso é problema CCH, a gente não sabe. Né? Então, às vezes, a gente ouvia isso. Ou seja, a CCH é muito efetiva, então, os profissionais se desoneravam dessa carga de responsabilidade.
Hoje não, né? A gente já vê uma cultura mais... As pessoas já... Então, assim, um dos grandes desafios é fazer com que... Não está obrigando a pessoa a fazer aquele protocolo ou aquele processo de trabalho. Ele tem que entender por que ele está fazendo aquilo. Especialmente dentro do hospital de ensino, as pessoas são muito questionadoras. Então, eles têm que ter um objetivo para fazer aquilo. Então, a gente tinha que estar muito bem embasado para implementar uma medida. Ah, mas isso não tem evidência na literatura. Porque eu sou de ouvir várias pessoas. Qual é a evidência disso? Qual é a evidência daquilo? Né? Então, é importante se cercar das melhores evidências, discutir com a ponta, ver os problemas que eles estão sentindo e tornar as pessoas parte do processo. Se eu chegar como CCH e implantar, ó, esse é o protocolo que eu estudei tudo, eu sei tudo e essa é a melhor evidência, vamos implementar. As pessoas da ponta têm que se sentir parte do processo. Então, a melhor forma de fazer isso, além daquela matriz de responsabilidade, é que antes disso eles sejam parte do processo e saibam muito bem o seu papel. E saibam por que estão fazendo aquilo, que tem um objetivo principal, que é a segurança do paciente. Não é a redução da taxa, não é, porque a CCH quer ou porque o grupo da qualidade quer. Eles têm que entender por que estão fazendo aquilo. Porque todo mundo vai para o hospital para fazer o bem. Ninguém vai lá, hoje eu vou matar um paciente. Não faz, não é isso. Todo mundo vai lá para melhorar a saúde. Só que, e a gente vê muitos processos errados. Por que será? Né? Aí vem educação, né? Mas além da educação, facilitar o processo de trabalho da pessoa. Né? Às vezes, higiene de mãos é o exemplo principal. Todo mundo sai para higienizar a mão. Por que não higieniza? Porque talvez o processo de trabalho tem que ser melhorado. A carga de trabalho e o que o profissional ranqueia como importante está na frente de higienizar a mão. Ou está na frente de seguir aquele processo de prevenção de pneumonia. Então, o que eu posso tirar da conta dele para que ele faça aquele processo importante? Eu tenho que olhar como é que é o processo de trabalho dele. Eu tenho que sentar lá e ver, tenho que conversar com ele. Ah, se tu marcar aqui e não marcar ali, e se deixar isso não marcar e outra pessoa fizer isso, melhora a tua vida? Vamos priorizar isso, isso e isso. Então, é isso. Super importante, né? Esse engajamento, essa integração, né? Valorizar o trabalho, né? Daquele profissional que está na ponta. E a importância dele é absoluta, né? Rodrigo, e vocês têm pouquíssimos casos de pneumonia associada à ventilação mecânica, mas o que revela a investigação e análise desses casos? O que é que tem demonstrado? Boa pergunta. E me permite falar uma outra coisa que eu não falei ainda. Uma coisa é a busca desse indicador, né? O diagnóstico desse indicador é super importante, né? Ele é um indicador subjetivo. Então, existe uma variabilidade, obviamente, que a recomendação é de seguir os critérios do CDC, da Anvisa, para diagnóstico de pneumonia relacionada à ventilação mecânica ou de qualquer outra infecção hospitalar. Então, o diagnóstico é subjetivo, né? A nova recomendação do CDC de 2010, se não me engano, tentou modificar isso para tornar mais objetivo e até para a comparabilidade entre os hospitais. Então, isso é uma coisa importante com relação ao diagnóstico. Eu ia falar outra coisa que agora eu me esqueci. Das investigações. Bom, essa questão do diagnóstico é importante. E faz a pergunta de novo que eu... O que que a investigação e análise desses casos de pneumonia associada à ventilação mecânica, o que que tem mostrado na investigação de vocês quando tem um caso? Lembrei o que eu ia falar. Então, assim, a gente, como controle de infecção, a gente lida muito com o dado coletivo. Então, tradicionalmente, a gente pega aquele monte de número e tal, faz a taxa, a nossa taxa tal, eu sei, eu aplico o meu bundle aqui, eu sei quais são os fatores de risco da literatura, eu aplico o meu bundle, eu reduzo minha taxa. A gente começou há alguns anos a fazer análise de causa raiz e análise individual de casos, que foi muito importante para a gente, foi um aprendizado super interessante a gente analisar os fatores que aquele, para aquela condição individual, que não era o nosso DNA, avaliar caso individual, a gente avalia o coletivo como cerne do nosso trabalho em controle de infecção.
E a gente começou a avaliar, e aí a gente tem uma rotina mensal de avaliar casos que a gente pinça importantes, a pneumonia, infecção primária de corrente sanguínea, e faz toda uma análise de causa raiz daquele caso. E a gente começou a descobrir várias outras coisas importantes dentro daqueles bandos que a gente aplicava, mas a gente começou a mudar, ou não mudar, mas implementar rotinas novas baseadas na análise individual. Então, a análise individual para a gente foi super importante e muito estimulante, assim, no sentido de poder analisar o caso em si e ver outras intervenções, que não só aquela do bando, que a gente poderia modificar para prevenir, né, ou para fazer a redundância, né, naquele risco que o paciente vinha sofrendo. Vocês, então, focaram nos fatores que contribuíram para a ocorrência daquela, né, da infecção. Né? Interessantíssimo isso. Né? Então, vocês fazerem análise de causa raiz para os casos de infecção, que para vocês já deveria estar eliminado. É muito interessante. E como última questão, eu gostaria de voltar, então, ao problema que vocês nos trouxeram. Né? A prevenção de pneumonia não associada à ventilação mecânica. Né? Já temos aí um conjunto de medidas com evidência sobre a sua prevenção, voltada ou não para o principal risco, como você mesmo apresentou. Temos aí um conjunto, né, de pacientes com uma maior possibilidade de ter pneumonia. Temos já alguma robustez para que possamos recomendar os hospitais adotem esse conjunto de medidas? Bom, primeiro eu vou fazer um parênteses. A nossa enfermeira, Stephanie, que é uma ex-residente lá do Hospital de Clínicas, ela vai defender o mestrado dela na semana que vem, quarta-feira que vem, dia 28, orientado pelo professor Ricardo Kuchenbecker, em que ela fez uma meta-análise de fatores de risco para pneumonia não relacionada à ventilação mecânica. Então, quarta que vem, eu não sei, eu recebi hoje, eu sou banca, eu recebi hoje a tese, eu não sei ainda. Não sei essa pergunta. Então, provavelmente, quarta-feira que vem, a gente já tem alguma coisa, e a publicação da tese dela e dos artigos dela, enfim, vai trazer uma meta-análise. Eu já sei que eles conseguiram fazer uma revisão sistemática e uma meta-análise de fatores de risco para pneumonia não relacionada à ventilação mecânica em hospital. Então, isso vocês podem me cobrar mais adiante, que eu posso, enfim, encaminhar vocês para a Stephanie, ou, enfim, o material dela. Com relação ao nosso trabalho ali no Hospital de Clínicas, na prevenção de pneumonia, a gente resolveu focar num item específico, como eu falei, né, o uso de sonda nasoentérica ou nasogastroentérica. Né? E aí a gente formou esse grupo e a gente está implementando um bundle que é mais ou menos baseado nas evidências que a gente encontrou, que tem relação com o posicionamento da sonda, com a higiene oral, com a fixação da sonda, com a administração correta da dieta e com a liberação da dieta. Porque tem um item interessante aí, e aí nós temos, aí eu não falei, temos nutricionistas e nutrólogas no nosso grupo, eu sabia que eu estava esquecendo, e o grupo começou pelo grupo dos nutrólogos, dos nutricionistas, em que a gente tinha um nível de desnutrição importante hospitalar. Então, todas as medidas de administração, de dieta, etc., que impactam na imunidade do paciente e talvez no risco de pneumonia lá adiante. Então, esse grupo foi motivado por isso, então a gente melhorou um pouco as condições de administração da dieta, a liberação de um paciente para a dieta, o tempo, desde a passagem da sonda até a liberação da dieta, demorava um tempo, a gente encurtou muito esse tempo, porque tem que fazer o raio-x, tem que liberar, etc., etc. Então, a gente conseguiu melhorar o processo da dieta, da fixação, da administração da dieta, que a dieta seja colocada num nível de importância, tanto quanto uma medicação. Né? Porque, às vezes, a dieta pode ser deixada de lado, precisa dar um medicamento, vai ficando aquela dieta ali, aí perde a dieta, porque ela tem uma validade de horas para ficar algumas 4 horas, se não me engano, no ambiente. Então, assim, a gente começou com um processo de melhoria da nutrição, dos processos relacionados à sonda, e que impactaram também, como a gente viu ali, no resultado de pneumonia.
Conversando sobre o protocolo de não PAV com o grupo cirúrgico do hospital, a gente abre novas portas de prevenção. O pós-operatório com relação à restrição, cirurgia torácica, cirurgia abdominal, onde tem muita restrição, né, da caixa torácica. Né? Então, isso impactando no acúmulo de secreção e no risco de pneumonia. Então, a gente já está aberto para um novo protocolo, que aí vai ser um protocolo de cuidados do pós-operatório, que vai incluir questões relacionadas à pneumonia. Né? E aí a gente se depara com problemas de profissionais, ou seja, no sentido de não vou ter talvez número X de profissionais de fisioterapia ou de fonoaudiologia para poder atuar. Super importante a transição da sonda para via oral. Qual é o momento exato que eu posso tirar a sonda do paciente e alimentar sem que ele tenha um risco de aspiração? Então a importância do fonoaudiólogo nesse protocolo tem sido grande para a gente. Então assim, a gente está desbravando isso ainda e a gente vai ouvir um pouco melhor das evidências na quarta que vem e eu espero poder dividir com vocês. Muito bom e bem interessante, né? Mas aí um grave problema a ser enfrentado. Então, depois nos fale um pouco dessa experiência de vocês e, inclusive, enviar, né, essa dissertação de mestrado para que a gente possa depois fazer a divulgação e uma próxima discussão. Já estamos caminhando para o fim do nosso webinar. Você gostaria de finalizar com mais algum tema? Eu só queria agradecer o convite. Né? Eu represento aqui talvez muita gente lá do Qualis, do nosso grupo, do controle de infecção, enfim, do Hospital de Clínicas como toda a gerência de risco do hospital, todo o grupo que a gente trabalha muito junto lá, e, enfim, são muitas pessoas para poder correr tudo isso que eu acabei mostrando aqui. Então, né, a gente está num caminho que é árduo, aí, mas que é muito prazeroso ao mesmo tempo de a gente ter o resultado que a gente consegue. E todo mundo está muito motivado aí para lá no hospital, para né, trabalhar nas questões de segurança do paciente. Eu agradeço a eles essa motivação aí que nos permite demonstrar esses resultados que são nossos aí. E me coloco à disposição de todos aí para precisar de enfim, um contato posterior das evidências. E quando vocês precisarem, eu venho aqui conversar com vocês. Muito obrigado, Rodrigo. Acho que foi excelente, foi realmente um momento de muito aprendizado, acho que para todos nós, que a nossa audiência também tem aproveitado bastante a sua presença aqui conosco. Então, vamos encerrando mais um webinar. Muito obrigado pela atenção de todos.